Oi, meu nome é tudo bom? Então, no vídeo de eu vou mostrar com a minha amiga no trollo, como que ela vai se mudar e tudo mais. Aí eu vou fazer uma conversa. Bom, eu sei o contato dela como melhor amiga BFF, né? Porque ela é a melhor amiga. Só com essa foto de perfil, né, dela, que ela já é adulta, gente. BFF. Aqui está aqui na fotografia, que fala que fica chato. Eu vou deixar aberto porque tem tudo. Então, se você quiser silenciar notificações, pode. Ou notificações, pode, beleza? Boa conversa. Bom, meus amores, aqui está a fotografia. E a nossa conversa foi ontem. Bom, a gente começou a vir aqui. Oi. Oi, que foi? Nada. Fala, por favor. Ok, vou me mudar. Ok? Eu mandei esses emojis aqui, gente, porque eu mandei emojis, coisa. Aí ela falou, desculpa, eu mandei esse emoji de gato. Aí eu falo, a gente é melhores amigas. Eu sei, me desculpa. Aí você me abandonou e mandei, gente, os emojis, tá? São os emojis. Eu vou voltar algum dia. Não vai não, tenho certeza. Me desculpa. Não tem desculpa. Você sempre é minha melhor amiga e depois fala que vai vir se mudar. Amiga, por favor, me desculpa. Eu não fiz por mal. Eu só queria que você fosse minha parte. Eu não queria que você fosse me esquecer. Desculpa, eu já falei que eu não quero mais você na minha vida. E mandou essa foto que eu vou estar produzindo pra você. Bom, gente, ela mandou essa foto aqui, ó. Do olho dela de chorar. Coitada, gente. Ela tirou isso aqui. É mentira, tá, gente? É uma mentira. Aí, trollagem. O quê? Tá zoando, né? Não. Sério isso? Sim. Meu Deus, eu tô chorando aqui. E você fala que é trollagem. Desculpa, é que eu amo fazer trollagem, né? Nossa, tchau, amiga. Aí, a gente falou tchau a mesma hora. Aí eu falei, tchau, amiga. Então, foi 30 conversas. Foi bem pouquinho grande. Mas eu não gostei muito porque foi muito repetido. Foi só 30. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. E se você for muito tempo inscrito desse canal, desative e ative novamente. Porque hoje tá começando a bugar alguns canais. E então já é lá. Se você é novo, você se inscreve para não perder aperte o sininho para não perder nenhum vídeo meu de notificações. Então, bye bye!